Um lugar, uma oficina, onde malho no metal a lâmina de minha voz. Aqui aprendo na forja a força de minha força. Aqui aprendo a reverência diante dos orixás e me curvo e beijo o pó, como ensinaram os avós. Aqui me atrevo a levantar os olhos e mirar a cara de quem me oprime. Escapei de 300 anos, correntes e cambaus. Arrasto nos tornozelos conchas, miçangas e os ossos de meus pais. Sei por que entrei nessa roda de capoeira há 40 anos. Esse é meu lugar, porque fiz dele meu lugar, sem pedir licença, com sonho e suor. Sou mina, antecipo nos búzios as armadilhas do destino. Aqui é minha casa, em desenho de estrela. Aqui levantei meu terreiro de santo. Aqui disponho com reza e dança, com dor e alegria, ternura e força, meus orixás e meus crucifixos. Sou povo de santo, sou povo de samba, sou povo de rap, sou povo de funk. À noite, sou festa. De dia, me movo pro rala sob a mira dos fuzis. Escapo da emboscada pra chegar à escola. E nem sempre escapo. Mãe, ele não viu que eu tava de uniforme? Mãe, tenho sede, muita sede. Desvio do caveirão para bater o ponto. Sou o povo da quebrada. No espaço vermelho dessa estrela, calibro o timbre de minha voz. Já não quero falar pela boca dos outros, ainda que sejam os meus irmãos. Quero é a fala dos atabaques. Quero a fala dos tamborins. Porque aqui, no espaço de minha estrela, apartei a marteladas da pedra muda que fui, os primeiros fagidos de minha voz.